Olá pessoal, este é o canal Fênix Trânsito de Informações. Sejam todos muito bem-vindos. Reforma da Previdência pode render economia de até 1,3 trilhão de reais em 10 anos, diz Paulo Guedes. Estimativa é maior que a do projeto apresentado pelo governo Temer. Sobre o imposto de renda cobrado das empresas, Guedes disse que o governo analisa reduzir a alíquota de 34% para 15%. O ministro da Economia, Paulo Guedes, disse nesta quarta-feira, 23, em Davos, na Suíça, que a proposta de reforma da Previdência que está sendo estruturada pelo governo pode render uma economia de 700 bilhões de reais a 1,3 trilhão de reais em 10 anos. A declaração foi feita em entrevista à agência de notícias Reuters durante o Fórum Econômico Mundial. Se os números se confirmarem, a proposta de reforma do governo de Jair Bolsonaro pode chegar a 2/3 a mais do que o esforço da gestão de Michel Temer, que não conseguiu avançar com o projeto no Congresso. Abro aspas, é uma reforma significativa e nos dará um importante ajuste estrutural fiscal. Fecho aspas, disse Paulo Guedes, apontando que os números ainda estão sendo estudados. Abro aspas, isso terá um poderoso efeito fiscal e vai resolver por 15, 20, 30 anos. Fecho aspas. Disse ele, que acrescentou, abro aspas, é isso ou seguimos o caminho da Grécia, fecho aspas. Mais cedo, Paulo Guedes já havia defendido a reforma da Previdência em entrevista à Bloomberg TV. Na terça-feira, 22, também falou sobre o assunto em almoço fechado organizado pelo Itaú Unibanco, no qual repetiu que, se não for aprovada, tem um plano B. O ministro daria entrevista coletiva nesta quarta-feira e a expectativa era que ele detalhasse a proposta do governo para a reforma da Previdência. No entanto, Paulo Guedes cancelou as manifestações à empresa que faria ao lado de Bolsonaro e os outros ministros que integram comitiva brasileira no fórum. Sérgio Moro, da Justiça, e Ernesto Araújo, da Relações Exteriores. Mesmo com o cancelamento, as últimas declarações de Paulo Guedes sobre a reforma da Previdência têm sido bem recebidas por investidores nos mercados financeiros brasileiros. Nesta quarta, o Ibovespa subiu e voltou a atingir pontuação recorde de fechamento, e o dólar interrompeu uma sequência de 6 altas sobre o real. O presidente Jair Bolsonaro também comentou a reforma da Previdência nesta quarta-feira em Davos, na Suíça. Em entrevista concedida para a agência de notícias Bloomberg, ele afirmou que a alteração na legislação previdenciária dos militares vai ser feita apenas, entre aspas, em uma segunda parte da reforma. Impostos e estatais. Ainda na entrevista a Reuters, Guedes comentou o imposto de renda cobrado das empresas. O ministro afirmou que o governo analisa reduzir a alíquota de 34% para 15%. Esse corte, entre aspas, brutal, seria compensado pela taxação de dividendos, hoje isentos, pontuou Guedes. Segundo ele, essa mudança aumentará a competitividade. Dividendos, juros sobre capital próprio. Entenda os termos usados por Guedes em Davos. Segundo a agência, Guedes disse ainda que o governo pretende reduzir a carga tributária do Brasil para 30% do Produto Interno Bruto, o PIB, de 36% atualmente. O ministro sinalizou também que o governo considera extinguir 50 estatais num prazo de 3 a 5 meses. A Bloomberg TV
Guedes havia dito que o governo espera levantar 20 bilhões de dólares, cerca de 75 bilhões de reais, em privatizações neste ano. Com informações de g1.globo.com e imagens retiradas da internet.